não é verdade. E você não deve acreditar, foi ruindade de alguém pra me caluniar. Foi a inveja, muita mágoa e o despeito de quem não tem o direito e nem moral pra me julgar. Não, não é verdade. E você vai me acreditar? Esse alguém que tentou nos separar tem inveja, muita mágoa, tem ciúme do grande amor que nos une e que ninguém poderá acabar.